Estamos começando mais um programa Dica Animal e no programa de hoje passeando pela feira, você acha que só vai encontrar gente simpática, sorridente, cachorrinhos dóceis? Não é mais ou menos assim não, né, Oséias? O Estopinha chegou perto do papai, ele fica só ciúme, tá aqui participando pela primeira vez aqui da feira. Olha os dentinhos, já tá mostrando dentinho pro repórter, ó. Ele é tão inteligente que assim, ó, até agora ele sabe que o pai tá dando entrevista que ele não vai fazer nada, mas se eu fizer um movimento sem o microfone, ó, não dá pra brincar, né, José? Não. Você quer falar também? Quer falar pra mim na entrevista? José, fala pra mim, sempre foi assim? É ciumento desse jeito? É da raça, o Pinche sempre foi assim. Peguei ele pequenininho e só ele lá em casa é assim, dos três que eu tenho, só ele que é o mais bravinho. Ranzinza. Eu vou deixar ele aqui mais calminho, então eu vou embora, vou me retirar. Posso ir, Estopinha? Posso? Você não vai mais querer me morder? Tá bom então, tchau, tá? E agora a gente está aqui no Master Groom e nós iremos falar com o William Gagliardi, que é o... Como que eu posso colocar, William? Idealizador, o dono do projeto, nada. O cara que levanta a bandeira da profissão. Imagina, a gente tem um evento super bacana, né? Uma parceria muito legal da feira com o Master Groom, em parceria também com o Luiz Anato. E a gente, na verdade, oferece um local bacana, confortável, com segurança através da nossa equipe veterinária e também profissionais de alto nível, demonstrando, né, a qualidade do serviço, né, manual, que é o serviço de banho e tosa. Então a gente consegue automatizar várias coisas e a gente não consegue automatizar outras coisas. E com certeza uma delas é o serviço de banho e tosa. Porque normalmente quando a gente tem, né, a questão da tosa, no passado o profissional ele ficava escondido no fundo da clínica veterinária ou às vezes dentro do pet shop lá na última salinha. E hoje não, o banho e tosa ele se tornou, na verdade, a carreta, né, que puxa ali a loja, o pet shop, transformando, às vezes, na verdade, a questão do faturamento, às vezes, responsável por 70% do faturamento de um pet shop de porte pequeno e médio, que é a grande força, né, financeira dos pet shops no Brasil. Então, a gente tem, na verdade, aqui uma demonstração do que é a qualidade técnica do tosador brasileiro. Que é mais do que um banho e tosa. É muito mais do que um banho e tosa, porque, na verdade, a questão técnica de banhar e tosar o animal, ela fica secundária. A gente tem que falar de bem-estar, tem que falar de segurança, a questão da fuga, o equipamento correto para não cortar, a parte de treinamento por raça, porque diferente de cortar, às vezes, cabelo ou fazer a barba, que você tem uma marcação de fade pré-determinada, cada raça dessa tem uma técnica, uma textura, você usa um equipamento, uma forma diferente de cortar e de fazer. Passeando aqui pela feira, eu me encontro com o Miguel e com a Rubi. Não é isso, Miguel? E aí, tudo bem? Estamos aqui. A gente vem todo ano nessa feira, que é a maior feira pet, né? E a gente tem que estar aqui, né, pai? Porque a Rubi é uma marca e ela tem produtos pet. E a gente tem que estar atualizado. É isso aí. Então, além de se atualizar, ela também vem aí como estrela do evento, vem a brilhantar, porque ela não tem uma marca à toa. Ela também é toda famosinha aí, todo mundo quer tirar foto, não é isso? É, eu e a Rubi, a gente, devido ao que a gente faz, que é trabalhar, né, pai, como entregadora de delivery, aí com essa visibilidade, hoje a gente tem mais de 600 mil seguidores e ela acabou sendo reconhecida aí em todo lugar que a gente vai. Ah, o Rubi é um cachorrinho resgatado das ruas e a partir dessa visibilidade e desse número que a gente alcançou de visibilidade, hoje eu levo a imagem do pet resgatado que ele pode se transformar numa estrela, assim como a Rubi se transformou. É isso aí, então assim, ó, aqui é só uma palhinha da visita da Rubi e do Miguel na feira, fazendo umas entreguinhas de iFood aí. Mas se você está curioso e quer saber mais da história da Rubi e da história do Miguel, é só você continuar acompanhando o nosso programa, porque a gente vai falar tudo sobre a relação desse pai e dessa filha aqui, que estão famosos aí por ela fazer as entregas e ainda fazer caridade, né, Miguel?
É isso o objetivo, né? Eu não percebi que com essa imagem eu ia acabar sendo uma forma de mensagem de trabalho à causa animal. Hoje a gente faz um trabalho para dar toda a evidência para cachorro de rua, para que as pessoas olhem para os cachorrinhos de rua, porque a Rubi era um cachorro de rua. E André, você entrou num assunto, cara, que eu sei que às vezes é meio chato, gera uma discussão, mas eu acho que vale a pena a gente levantar, assim, é uma bandeira que eu gosto de levantar. Essa questão da responsabilidade. Sim. Eu acho que hoje a gente discute tanto essa questão da venda ou da né, de ter, adote, não compre, aquela coisa, por irresponsabilidade. Se as pessoas, elas fossem, se tivesse uma consciência da responsabilidade, que ela tem uma vida na mão dela e não um objeto, não é um brinquedo, né, não é um passatempo, eu acho que a gente conseguiria fazer com que isso se tornasse mais natural, independente de qualquer que seja o animal, sim, né? Porque eu costumo falar a questão do dote e tal, porque, cara, você quer ter um peixe, você não tem como adotar um peixe, às vezes, né? Tem gente que vai doar, mas aí a gente entra nesse ciclo. Se eu adotar é porque alguém pegou, não teve a responsabilidade, enfim. Sim. Mas vamos colocar que, pô, o teu hobby é um peixe, o teu gosto, o teu tempo, a tua casa, o teu ambiente suporte um peixe. Você sabe que você vai pegar um peixe que vai te dar trabalho de alimentar, de trocar água, de fornecer um espaço adequado, né? Proporcionar um ambiente ideal com controle de temperatura, de água, etc e tal. E você não pode deixar com que isso se torne um problema dentro da sua rotina, a partir do momento que você escolhe. Você concorda que isso hoje é mais impulsivo e as pessoas não consideram tanto, apesar que hoje vem mudando muito, muita gente vem adotando muito mais animais e tendo esse apreço e trazendo para a família, né, que costuma falar até que está humanizando, sim, os animais, mas você acha que se tivesse essa conscientização, se a gente tivesse mais aulas de educação ambiental, isso aconteceria menos? Sim, com certeza. Eu acho que isso é um tema que dá até um outro programa, tão, tão extenso que é. Eu venho ultimamente batendo um pouco nessa tecla aí, brigando um pouco com isso, porque, né, a ideia agora dos legisladores é praticamente quase proibir a venda de qualquer tipo de animal, restringir ao máximo, dificultar o acesso você ter um animal. Eu acho que não é esse o caminho. Vamos lá. Por exemplo, educação ambiental. Existem vários biólogos e pessoas que gostariam ou até trabalham com isso e muitas vezes estão impedidos de fazer pela questão da legislação. Porque você pode, os caras eles compram os animais tudo certinho, com nota e tal, mas assim, existe um processo burocrático tão grande para você ir numa escola que às vezes desanima. Então isso deveria... Então assim, vamos lá. Onde que é a base, né? É as leis, legislação. Então vamos começar na legislação aí. Então facilitar para os biólogos ter acesso com os criadores, talvez até um desconto, que nem CRBio, procurar um desconto, veterinário ter desconto, para poder fazer esse trabalho de educação, ter acesso às escolas, todas as escolas ter, pelo menos na grade curricular lá, educação ambiental. Questão do lixo, questão de animais, de abandono. Teoricamente, eu lido com a parte clínica e cirúrgica, né? Então, a gente tem um anestesista que está ali só para anestesiar esses animais. E ele anestesia muito peixe para a gente. Então, com certeza, ele já tem um know-how muito maior para isso. Mas exatamente o que você falou, a gente não sabe parâmetros fisiológicos exatos de cada espécie. Então, qual a frequência cardíaca, frequência respiratória, eletro. Então, você não consegue monitorar tudo isso. Isso torna a cirurgia um pouco mais delicada. O que a gente geralmente tem de monitoração durante o procedimento é a ausculta cardíaca com Doppler. Né? Então, a gente consegue auscultar o coração do peixe e a frequência que está batendo. Então, isso dá para a gente uma boa noção. E também a frequência respiratória através da movimentação do opérculo, né? Mas manter o peixe vivo fora da água demanda de um sistema todo para que isso aconteça, né? Então você precisa de uma caixa com água do próprio aquário do peixe. Esse peixe ele vai ficar na parte seca, então por cima dessa caixa a gente coloca um estrado plástico e uma, como se fosse uma cama para o peixe ficar. É só um contato com a água? Ele não fica em contato com não a água, fica. Não fica, ele fica fora da água. Essa água, na verdade, ela está ali porque ela tem que ficar circulante por dentro da boca do peixe. Então a gente coloca uma mangueira, uma bomba com uma mangueira que joga água por dentro da boca do peixe e passa pelas brânquias.
As brancas vão fazer a troca gasosa, é o que vai manter esse peixe vivo fora da água. E nas outras brancas, a gente vai ter o anestésico sendo instilado. Então, de um lado ele está recebendo anestésico, do outro ele está sendo É oxigenado. tão simples manter o peixe fora da água. Transporte. Assim, foco. Normalmente, vamos supor, o tutor ele tem uma rotina, né? Que ele sai de manhã e ele só volta à noite. Tá. Em alguns casos, sei lá, eu posso estar errado aqui, mas acho que a maioria acaba fazendo isso. Tá. Deixa a ração à vontade ali pro pet. Como que eu faria isso com a alimentação natural? Se a gente tá falando de alimento natural, não vai estragar? É, comida natural não dá. Então, comida natural você vai oferecer pro cachorrinho ali, ele tem que comer em 20 minutos e se não comer, você tem que guardar, porque senão aquilo vai estragar. O bom é que não dura 20 minutos comida natural pra cão. Eles vão ver e vão comer loucamente. É um cardápio, né? É, não, e é muito mais gostoso do que comer ração, né? Então, eles normalmente comem super rápido e comem super bem. Inclusive, a alimentação natural é maravilhosa para animalzinho que tem apetite caprichoso, né? Aqueles cãezinhos que ficam enrolando para comer ração, que não comem direito. Comida natural, a gente não costuma ter esse problema. Mas, realmente, é um alimento que não dá para deixar. Você não vai estragar, né? Então, além disso, você acaba regrando o seu pet a manter uma rotina. Que é o certo, né, Ju? Que é o certo. Não é legal você deixar a ração lá pro bichinho comer o tempo todo, né? Ele precisa ser regrado, ele precisa entender que tem o horário pra se alimentar. Né? Exato. É igual uma criança. Sim, não vira bagunça, né? É igual uma criança. Né? A gente tem ali, você tem que regrar, ó, horário de ir pra escola, horário não sei o quê, agora o horário de almoçar, horário do café da manhã, a mesma coisa. É isso. E aí a gente falando de café da manhã, almoço, café da tarde, janta, eu consigo fazer isso com o meu pet ou não? A menos que eu diminua a quantidade, ou como que eu posso oferecer isso no decorrer do dia? É, o que que acontece, que eu falo pros tutores, a gente tem uma quantidade de alimento no dia, para oferecer para o animal, né? Que a gente fez de acordo com o metabolismo dele, a gente sabe que ele pode comer X quantidade no dia. Se quiser dividir em duas refeições com adulto, ok. Se quiser dividir em três, quatro, tá tudo bem. O que importa é que seja a mesma quantidade de comida. Agora, por exemplo, tem cães que gostam de fazer duas refeições. Tem cães que só querem fazer uma refeição e que tá tudo bem. Quando a gente entra nessa questão de exótico e silvestre, vem, primeiro a gente já carrega uma bagagem de discriminação, né? Esse animal devia estar solto, esse animal não devia estar aí, esse animal não sei o quê, e blá, blá, blá. E aí eu acho que mesmo que a gente vá transformar isso lá, vai, cães e gatos e tal, você vai passar por esse mesmo processo, porque não, você comprou, você devia adotar. Só que eu penso de uma forma diferente, cara. Eu não tenho tempo e não tenho condições de ter um cachorro, muito menos um gato. Pô,
uma cobra. Mas eu quero ter um bicho. É, mas eu quero ter um bicho. Eu quero ter uma vida para eu quero cuidar. Dividir, eu quero dividir, eu quero trocar essa energia. Quero oferecer algo. Nem sempre é o suficiente. Nem sempre é a forma correta de cuidar de um pet ou de criar qualquer que seja o pet. Então, tem, além disso, essa orientação que você vai falar e o tutor precisa absorver isso daí ainda. Sim. Eu acho que esse ponto que você falou agora me faz pensar em duas coisas. Uma, que até voltando na pergunta que você tinha me feito anteriormente, mas a mudança da legislação também favoreceu muito. Hoje o acesso a animais regulamentados, ou seja, entre aspas, o legalizado, ele é muito melhor, ele é muito maior. Então as pessoas antes, elas, por muito tempo, grande parte desses animais, eles eram ilegais. Hoje, 90% dos animais que a gente atende para mais, eles são legalizados. Então as pessoas têm mais tranquilidade de buscar, né? Isso favoreceu muito também. E aí essa questão que você comentou, até uma curiosidade, eu fiz um atendimento tem 3 semanas. Eu atendi uma cliente, era uma moça, e aí conversando, tava ali a mãe dela. E aí eu falei para ela, eu falei, ó, eu só vou te falar uma coisa. Ela tava super preocupada com a irmã dela, eu falei, olha, a nossa consulta, eu fiz assim, ela leva 1 hora. Eu vou avaliar 5 minutos o seu animal. Porque, na verdade, eu preciso de 55 para cuidar de você. Ela começou a chorar na consulta. Eu falei, caraca, né? Mas eu sabia que eu não tinha falado besteira. E aí ela ficou emocionada. Ela falou assim, doutor, é o primeiro veterinário que se preocupou comigo. Eu não precisei falar para ela. Mas, no fundo, como que você atende uma pessoa e você esquece? Esse bicho não veio sozinho. E ela é a porta-voz. Ele não vem sozinho, ele vem com alguém. E, na verdade, quem precisava de atendimento, não médico, mas também, mas era ela. Por quê? Porque as questões que estavam acontecendo ali, o animal dela estava super saudável. O problema era a relação que ela criou com esse animal. Que, na verdade, ela vai ter que ter a ajuda também de outros profissionais, mas muito minha também. E aí, quando eu falei para ela, parece que desabou o negócio dela. Ela falou, nossa... E ela ficou numa paz. Ela falou assim, eu não tinha entendido isso há 10 anos. E aí, uma semana depois, ela me mandou uma mensagem no WhatsApp. Assim, as mudanças... Não precisava nem falar. A mudança da vida dela, ela falou assim, obrigado. Então nós, e as pessoas falam assim, ah, eu fiz veterinário porque eu não gosto de pessoa. Eu falei, pode mudar de profissão. Tem como, cara? Pode mudar, né? Pelo menos na minha área. Na minha área hoje, ah, mas você clinica e opera. Sim. E eles são de pessoas. Então eu lido com pessoas. Primeiro contato é com uma pessoa. Não tem, ele não vem sozinho. Você não vê o coelho atravessando, tocando a campainha, oi. Não, então ele vem com alguém. Lucas, e agora a gente chegou aqui na parte do biotério, mas a gente vai entrar numa sala aqui que eu acho que não é muito queridinha aqui, né? Algumas pessoas acho que acabam evitando de entrar, né? É, aqui é o setor dos insetos, especificamente, as baratas, né? E acaba que é uma coisa assim muito popular, as pessoas têm um pouco de pavor, né, desses animais. Mas aqui, especificamente, as que a gente cria, né? Aqui a Fernanda tá mexendo, é a barata da terra. É uma barata completamente diferente dessa que a gente está acostumado a ver em casa, né? E ela é uma das espécies que a gente utiliza na alimentação dos animais. A Fernanda já está aqui para quebrar um paradigma, né? Uma menina mexendo com barata, não está gritando, não está pedindo para matar, enfim. E aí, você... aqui a gente está vendo que tem várias caixas, são várias espécies de barata, é isso? Isso. A Fernanda é quem cuida desse ambiente aqui, na questão de alimentação, que você estava falando para mim, que tem uma ração específica, a forma de consumo de água. Exatamente. A Fernanda é a zootecnista aqui do setor, né? Ela é responsável por isso. Hoje a gente está com quantas espécies, Fernanda? De barata? Estamos no quadro da terra? Sim. 5 espécies de barata diferentes, são diferentes tamanhos, diferentes formatos, enfim, comportamento, umas são mais rapidinhas, outras são mais devagar. Mas a gente utiliza, para todas elas, um manejo muito parecido. Então a gente tem uma fonte de água, né, que é esse algodão umedecido. A gente faz dessa forma porque, às vezes, quando você coloca só, se botar só um potinho de água, elas poderiam se afogar, né? Então a gente coloca dessa forma umedecido. E uma ração, que é uma ração que a gente produz aqui. A gente vai depois ver ali a fábrica de ração. Mas, basicamente, é uma mistura de milho, farelo de soja, farelo de trigo e alguns suplementos, né? E isso vai super bem, elas se alimentam. E elas vão crescendo e se reproduzindo. E tira uma dúvida, que eu vi que um filhote se movimentou ali, as duas ficaram em alerta, mas eu vi que uma acabou acompanhando mais. Elas conseguem saber? Sabe, cara. Quando a gente, assim... Elas identificam qual é o filhote? Sabe, cada um sabe qual é o seu filhote. O engraçado é que os animais mais perigosos a gente coloca para dormir em um espaço recluso. Porque o que acontece? A gente tá na Mata Atlântica, dentro da cidade de São Paulo.
Se acontecer de uma árvore dessa cair e quebrar o recinto, esses bichos estão tudo na rua. Então o que a gente faz? A gente coloca eles para dormir, que é um período que não tem gente no zoológico, tem a segurança, mas não tem os biólogos, num lugar recluso. Que não tem um monitoramento de pessoas o tempo inteiro. E aí o que acontece? Os animais, quando a gente vai separar, o Django já entra para um lugar, a Aisha e os seus filhos um lugar e a Mira com seus filhos outro. A gente não precisa ficar separando. Ela já cada um vai pro seu lado. É, eu percebi, eu te perguntei isso porque eu percebi que o filhote levantou. Essa aqui é a? Essa é a Mira. A Mira ficou tranquila. A outra, ela já começou a acompanhar todo o movimento, ela já levantou, viu que ele ficou embaixo, já mudou de posição. E isso é bem valente, né? Isso é tranqueiro, onde ele tá aqui. Os outros são tudo lá juntinho, isso daqui. E é o instinto da leoa, né, cara? Então, assim, você vê que o leão não tá nem aí. Então, o leão tá de boa. Agora, as fêmeas, elas estão sempre alerta. Mas eu vou começar nessas regiões mais doloridas da Luna, como aqui no pescocinho, aplicando o laser. O que é o laser em si? Volta. Normalmente o laser não arde, mas a Luna não gosta de ficar parada. É muito chato ficar parado, eu sei. O laser, ele emite essa luz vermelha, certo, que ajuda justamente a relaxar a musculatura, a melhorar a circulação sanguínea, onde a gente está aplicando, e a aliviar a dor. Então, nesses lugares mais doloridinhos, eu costumo começar pelo laser para não chegar já colocando uma agulha. A agulha de acupuntura, ela é muito fina. Ela tem uma espessura de mais ou menos 3 fios de cabelo. Então, a gente não espera que não doa, na verdade. No máximo, o animal sente um choquinho, um leve estímulo. Mas quanto mais tensa está essa musculatura, e na região dolorida, normalmente a musculatura também está bem, bem tensa, mais incômodo fica esse agulhamento. Então, na verdade, o laser entra só com um pré ali. Exatamente, um pré. Ali pra isso, para ajudar. Tá preparando o corpinho dela para receber as agulhas. É exatamente. E agora, Matheus, a gente vai falar um pouco dessa raça, que é American Bully. American Bully Micro. Bully Micro. Aqui a gente tem o micro e você estava explicando para mim que tem ele que é o exótico. Exótico micro também, só que tem essa variação. O que diferencia? A diferença é que ele tem característica mais exótica, que nem o focinho dele é bem mais curto e ele tem o rabinho cotô, né? Então isso daqui é uma classificação que ele não se enquadra, é como se fosse uma fora do padrão do American Bully. Então aí a gente classifica como exotic bully, né? O American Bully tem que ter o rabinho comprido, né? Ele tem que estar dentro desses padrões. E o exótico ele também tem o micro, pocket. Normalmente é o micro e pocket, mas a gente varia sempre com essas duas categorias. E ela é a? Ela é a Purple, ela é American Bully Micro, ela é a miniatura, ela tem 13 quilos. Todas as características do grandão, só que pequenininho. Em reduzido. Isso aqui é um... eu ia falar besteira agora, porque moreia, na verdade, é só de água salgada. Exatamente, é. Esse é? O poraquê. É um peixe elétrico. Então, o peixe elétrico não é um peixe que vive no mar, chamado de moreia. É um peixe brasileiro que vive nos rios, conhecido como poraquê. Então dá pra ver, eles realmente se parecem. Então o peixe elétrico só tem água doce? Só de água doce. Realmente eles se parecem, né? O corpo fusiforme, com a nadadeira embaixo. Em que momento que ele dá esse choque? Ele vai dar esse choque em dois momentos. Uma, quando ele tá caçando, então ele consegue soltar esse choque para conseguir localizar o peixe. E quando ele estiver ameaçado. E se eu tiver na água, por exemplo, que tenha um peixe desse? Certo. E ele, sei lá, descarregar uma energia para caçar, eu vou sentir esse choque? É que a dissipação do choque é curta. Ah, ele controla? É, ele consegue controlar. É? É, tem até vídeos. Você pequenininho, eu vou soltar só um pouquinho. É. Não, você é grandão, vou descarregar tudo. Ele consegue ter esse tipo de percepção, porque ele vai fazer o choque conforme a força do músculo dele. Então, conforme ele faz mais força, ele consegue soltar mais descarga. Conforme ele faz pouco, ele vai soltar pouco. E aí, uma outra curiosidade. Se ele solta essa descarga elétrica, vum, quanto tempo depois ele consegue soltar outra? Ah, qualquer momento. É? É igual nós, fazemos força com o braço. Faz um muque assim, ó, pra você ver. O meu tá mais... Faz de novo. Dá pra fazer várias vezes. É mesmo? Então, é exatamente assim então, que eles fazem o choque. Então, o próprio corpo dele gera essa energia? Sim. Ah, é impressionante, né? E qual é a potência de um choque? 600 volts.
é 3 vezes uma tomada, pessoal. Pra vocês terem essa ideia. A mamãe já fala, não bota o dedo na tomada. É. O choque dói. E aí o Rafael já fala, não mexe com o peixe elétrico. Isso, não vai doer mais ainda. É isso aí.